Podemos começar. Boa viagem. Mantenha-se à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Chegamos ao seu destino. Thank you.
tudo pronto, vamos começar. Mantenha-se à direita. E depois vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à direita. E depois vire à direita. Vire à direita.
na rotatória, pegue a primeira saída. Saia. Na rotatória, pegue a segunda saída.
saia. Na rotatória, pegue a segunda saída. Você chegou ao seu destino.